Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje, galera, vamos falar de uma motoca que eu fiquei meio que surpreso quando eu soube que realmente ela vai vir aqui pro Brasil, galera, uma motoca bem promissora e muito bonita na minha oh opinião E depois de tempos aí, bastantes dias sem gravar, galera, porque eu passei por um perrengue aí que, daqui a pouco, eu vou contar para vocês o que aconteceu. Mesmo que vocês não queiram saber o que foi, eu vou contar mesmo assim, né galera. Eu devo isso a vocês, né? Pelo criador de conteúdo que eu sou, apesar do canal ser novo, eu mereço em dar uma satisfação para vocês, meus inscritos que estão acompanhando o canal ainda, não saíram daqui, sempre estão deixando comentários e like nos meus vídeos aqui. Então eu me... então vocês merecem escutar uma explicação, galera. Quero agradecer em antemão a galera que vem comentando bastante aqui, tanto aqui quanto lá no grupo do WhatsApp do canal. Muito obrigado pelo apoio de vocês, galera. Muito obrigado mesmo. E vamos lá, galera, saber o que a Basage Dominar 400 vem trazendo aqui para gente, galera. Eita, que motoca bonita e promissora, hein? Bora lá conversar um pouquinho sobre ela. Mas antes, como de costume, já vai deixando o seu like para fortalecer o canal. Seja um inscrito se ainda não é e ative o sininho para você ficar por dentro das novidades que rolam por aqui. Fala família, Xande aqui. Galera, é o seguinte: eu vou falar para vocês bem rapidinho aqui o motivo da minha ausência aqui no canal, galera. Pois é, infelizmente eu fui uma daquelas vítimas das enchentes que deu por aqui, galera. Pois é, minha casa foi por água abaixo, assim dizer, né, galera? E a gente ri, mas na verdade não é nada engraçado, galera. É uma coisa até que bem triste, né? Você vê as coisas que você conquistou por bastante tempo aí, com o seu suorzinho aí, e a água sair arrastando tudo aí, é uma coisa triste, e isso meio que tirou a minha concentração, galera. Fiquei meio que ausente aqui no canal. Por causa disso, eu tô sem ideias, tô sem concentração, eu não tenho nem vontade de gravar, na verdade. Porém, eu... Sinto me. Eu, eu me sinto compromissado aqui com vocês, galera. Quem tem um canal aqui que leva a sério o canal, tá ligado que é assim mesmo que acontece. Então, não vou deixar o canal de lado, tá galera? Muita gente perguntando pra mim se eu abandonei o canal. Se eu deixei o canal de lado, porque eu acho que faz um quase uns 15 dias que eu não gravo, né? Ou até mais, sei lá. Se não tem 15 dias, tá perto, né família? Então, não, galera, eu não vou abandonar o canal, eu jamais vou fazer isso, tá certo? A retenção dele caiu bastante, tudo aqui caiu, o canal tá lá embaixo mesmo, nas profundezas obscuras do Iotoba, galera. Então. Eu peço para vocês aí agora, então, por favor, me ajudar aí no seu like, galera. Deixa bastante like, deixa bastante comentário aí, galera. continuem dando sugestões de vídeo para mim, como vocês sempre fazem, tanto aqui no canal quanto lá no grupo do WhatsApp ou no, no, no Instagram também, no meu Facebook pessoal. Vocês podem conversar comigo à vontade. Vão dando as ideias para vocês aí para mim, tá? As ideias de vocês aqui para mim que eu agradeço demais, galera. Então é isso aí. Bora lá conversar um pouquinho sobre essa motoca, galera. E recentemente, galera, não recentemente, nessa né? notícia que base é Apesar de dominar 400 viria aqui para o Brasil, já está rolando há bastante tempo, porém eu só via meio que por cima assim e especulações, mas agora é oficial. Pelo que eu estava lendo aqui, a montadora galera, a fabricante tem uma concessionária aqui no Brasil. Há alguns meses aqui, galera, se eu não me engano, a Basagem tem uma concessionária aqui no Brasil. só não sei dizer para vocês aonde é exatamente. Eu tô aqui meio que lendo, galera, fazendo esse vídeo no improviso aqui, tá? Tô aqui nas pesquisas aqui mandando a real aqui para vocês. Se eu achar aqui onde é que é a montadora, eu já conto para vocês já. Então, galera, eu acabei sabendo que... Através de outros vídeos aqui no YouTube, que a basagem dominar vai vir sim para o Brasil e vai chegar dominando mesmo, galera. O próprio nome dela já fala aí: vai dominar o mercado brasileiro. Assim a montadora espera, pelo menos, né, galera? Pois então, galera, saca só no visual dessa motoca. Hein? É uma moto realmente bonita, tá? Eu vi bastante vídeos dela aqui e, galera, realmente eu tenho certeza que pessoalmente essa motoca aí espanta pela sua beleza. Pelo jeito, aqui, pelas fotos que eu tô vendo, ela é uma. Uma moto até que bem robusta e em um pouco alta, galera, na medida certa para qualquer estatura aí para você conseguir pilotar a sua motoca. Essa motoca, aqui, galera, meu pai do céu. Se vocês ainda não viram vídeos dela, galera, pesquisem no YouTube porque vocês vão gostar. Uma motoca que vem com bastante recursos e tecnologia. Pelo que eu tô vendo aqui, ela vai vir com suspensão dianteira invertida, freios a disco nas duas rodas, ABS, galera. Um painel digital muito lindo e iluminação completamente em full led com luz branca. Que motoca mais incrível, muito bonita mesmo com esse seu motorzão pintado em preto, galera. Essa motoca vai revolucionar mesmo, hein? Ela é uma mistura de naked com trail para você que olha assim ela à primeira vista pensa assim é uma moto bem naked de zona mesmo é realmente lembra uma naked mas a categoria dela é uma naked misturada com trail você pode fazer até grandes viagens com essa motoca galera motor dessa motoca também galera não faz feio não para uma 400 cilindradas até que é uma moto bem forte e que vai proporcionar grandes aventuras para você saca só ela é um motor monocilíndrico galera com quatro válvulas injeção eletrônica e arrefecimento líquido embreagem deslizante, galera, com 373 cilindradas já na categoria de 400 cilindradas, com 40 cavalos de potência e 3,5 kg de torque. É uma motoca até que bem forte, galera. Porém, ela fica atrás na na questão de potência de cavalaria da KTM Duke 390 que carrega 45 cavalos de potência. Essa motoca vai ter um câmbio de 6 velocidades, para a galera que gosta de viajar, vai ser um prato cheio, galera. Com um tanque com capacidade de 13 litros, galera, pois é, é um tanque até que bem pequeno. Porém, essa moto promete ser até que bem econômica, galera, e o nosso bolsinho vai agradecer. Para você ter uma ideia, na cidade ela pode chegar a seus 23 aos seus 25 km por litro. Já na estrada, ela pode chegar a fazer até os seus 30 km por litro, porém, se você andar no modo Capiroto enrolando o cabo, destruindo a motoca no acelerador mesmo, ela pode chegar a fazer os seus 22 a 23 km por litro. É uma motoca até que bem econômica sim, galera, e o seu bolso vai agradecer com certeza. O preço da gasolina tá barato ainda, porém eu tenho certeza que no ano que vem esse precinho vai mudar e vai mudar e muito lá em cima, vai estar tá lá em cima de novo como era antes, né, galera? Vocês estão ligados como é que é o Brasil aqui. E para você que está esperando ansiosamente para adquirir um modelo desse galera, essa motoca vai vir aqui pro Brasil com preço a partir dos 24.900 reais, hein? Eu sei que vocês estão ligados também que esse preço é só uma sugestão, né, galera? É um precinho sugerido ali online, né, que a montadora coloca. Porém, eu tenho certeza e vocês também têm certeza absoluta que essa motoca vai passar dos seus 30 mil reais. Com certeza vai. Eu, cara, não é impossível. Eu tenho certeza. Ela vai passar dos 30 mil reais e muito, muito fácil mesmo. Ela vai vir para cá para brigar de frente, galera, com a BMW G310R, com a poderosinha MT-03 e com a CB500, galera. E com a Kawasaki Z400 também. Essas são as principais concorrentes dessa motoca, bonita, versátil e muito estilosa. A basagem D. 400 Dominar é uma motoca muito legal e eu tenho certeza que, se ela for do jeitinho que está escrito aqui, vai conquistar o coração do público brasileiro e a montadora vai fazer muito sucesso. É isso aí, então, galera. Deixe sua opinião aqui nos comentários que é muito importante aqui para mim. Compartilhe esse vídeo e o canal com os amigos para que ele possa crescer ainda mais com a sua ajuda. Eu te vejo no próximo vídeo. Bons ventos e valeu. Falou e tchau.